Olá, estimado irmão, estimada irmã. Nós aqui no Santuário estamos muito felizes, muito alegres. Estamos entrando na celebração dos 10 anos da rede, um processo de gestão que foi unindo a diversidade na unidade e, ao mesmo tempo, celebrando essa unidade, celebrando essa alegria. Estamos acolhendo representantes de todas as nossas unidades da congregação, presentes em vários estados do Brasil. Esses 10 anos nos trazem alegria, nos trazem estímulo, nos trazem motivação para continuarmos o nosso trabalho. Trabalhar em rede quer dizer trabalhar em sintonia, levar adiante a missão iniciada por Santa Paulina aqui nessa realidade de Vígolo, Nova Trento. Maior alegria ainda nossa de acolher todas essas pessoas, de rezar, de celebrar e assim podermos realmente passar para outros 10 anos nesse mesmo dinamismo, nesse mesmo entusiasmo. Você pode acompanhar a realização deste evento, os resultados, o que iremos colocar em prática pelas nossas redes sociais. Acompanhe através das redes sociais do Santuário Santa Paulina.